vou criar e testar as bases mais ilegais do Minecraft. E se meu amigo achar as bases secretas, o vídeo acaba. Primeiramente, eu preciso estar achando um local ideal para eu fazer uma base secreta. E já que tem uma vila aqui por perto, eu acabei de ter uma ideia. Dentro desse Ender Chest, dá pra perceber que a gente tem alguns itens interessantes. Dá pra perceber que cada diamante tem uma letra que forma Hurting. E vai ser eles que a gente vai estar escondendo. E eu vou estar começando a fazer minha base secreta utilizando esse baú. Até então, dá pra perceber que é um simples baú, né? Não tem nada demais. Mas quando a gente abrir ele, olha isso daqui. Simplesmente a gente consegue estar entrando e construindo a nossa base secreta. Bom, mas é claro que um baú bem aqui no meio é bem óbvio. Então eu já vou estar escolhendo alguma casa aqui da vila. Então colocamos aqui o baú e bora fazer a nossa base secreta bem aqui embaixo. Bora estar deixando esse espaço aqui bem maior, descer essa escada. E essa base secreta vai ter um chão bem simples, que vai ser de madeira. A mesma coisa vai ser aqui nas laterais. E o diamante que é para ser encontrado vai ficar nesse baú aqui. Só que é claro, isso daí seria muito fácil. Então a partir de agora a gente vai estar enchendo essa sala de baús. E todos esses baús vão ficar lotados de diamantes. E para confundir mais ainda, alguns baús vão estar juntos, outros, bom, simplesmente não vai dar para abrir na parte aqui de cima. E bom, a ideia é que realmente ele não consiga estar achando esse diamante. Meu Deus do céu, vai ter muito baú aqui dentro. E depois de um bom tempo, a nossa base ficou desse jeito aqui, velho. Olha que bagunça que tá isso. Mas eu gostei. E para ficar fácil identificar, eu acabei fazendo aqui uma seta. Abrindo o Ender Chest, a gente já vai ter o próximo item para fazer a nossa base secreta. E bom, ele parece ser uma simples estante de livros. Mas dá para perceber que tá faltando um livro ali. Isso porque esse daqui é um bloco falso. Então eu posso ir e voltar tranquilamente. Não, mano, é sério. Se a gente colocar várias mesas de encantamento, não dá para perceber qual é qual. Mas vai ter alguma aí que você consegue tá passando. Então, primeiramente, a gente coloca aqui um pouco de pedra, uma camada de terracota e a entrada vai ser por aqui. Tá, se eu fizer um local assim com janela, será que vai ficar legal? Tá, se eu colocar dessa maneira aqui, eu acho que vai. Então já passa aqui as paredes, desse outro lado aqui também. E agora não tem segredo, só colocar aqui umas janelinhas e o negócio tá ficando bonito. Esse daqui eu tô curtindo, hein? Realmente isso daqui tá ficando com uma cara de biblioteca. Bom, aqui dentro que vem o segredo. A gente vai começar a fazer algumas decorações aleatórias pra dar uma confundida. E você quer confundir alguém? Coloque um sino bem aqui no meio. Eu tenho certeza que alguém vai tentar apertar ele. Bem aqui do lado, a gente vai começar a fazer algumas estantes. Aqui nesse canto também. E aí que vai começar realmente a confusão. Colocamos algumas paredes de livro pra parecer que é a coisa mais natural do mundo. Faz parte da decoração. Colocar algumas assim no meio também, né? Com um espacinho bem aqui no canto. Mas vai ser aqui que vai colocar a nossa estante fake. Então calma aí, se eu chegar aqui no meio... Tá, beleza, ela ficou. E aí vem a parte pra gente tá cobrindo pra deixar o mais natural possível. Cara, fala pra mim se você consegue tá enxergando alguma coisa. Eu tenho certeza que não. Mas sim, aqui vai ter uma passagem. E se alguém achar a base secreta, a gente vai direto pro local onde vai ficar o baú. E por que não colocar esse chão de diamante? Não só o chão, mas também as paredes. Essa base secreta aqui merece, porque realmente o negócio é difícil. E bom, depois o baúzinho bem aqui no meio, com o diamante da letra U. E como a única pista é aquele livro que tá faltando, eu vou colocar bem aqui no cantinho um baú escondido. E nele vai estar aqui um livro. E pra indicar que aqui tem uma base secreta, eu vou estar colocando outra seta. A próxima base que a gente vai estar fazendo vai ser utilizando essa porta secreta aqui. E bom, pra quem não sabe o que eu tô falando, essa porta, basicamente, se eu colocar ela bem aqui, tá, ela não tá tão secreta assim não, mano. Dá pra ver muita coisa. Bom, mas basicamente pra abrir essa porta, a gente vai precisar de trilhos. E segurando uma estrela do Nether, se liga só nisso daqui, mano. Começa a abrir a porta do nada. E eu tenho que confessar que isso daqui é muito, mas muito louco. Eu acabei de ter uma ideia da gente tá fazendo uma montanha russa. Já que essa base não vai ficar tão secreta assim, né? Pelo menos tem que ser divertida. E como toda montanha russa, ela tem que ter uma descida, mais ou menos assim. E depois vai ter uma subidona. E bom, ela vai estar começando bem aqui. Então já passamos todos os trilhos, até porque precisa de um. E depois de colocar os trilhos, eu preciso estar deixando isso daqui um pouco mais radical. Então já vou estar pegando esses trilhos ativados e deixar mais emocionante. Então chegou a hora da gente estar testando. Começa lerdinho ali de boa, tranquilinho, não tem nada demais. Aí já dá uma descidinha e o negócio vai. Que da hora, velho. Aí vai de um lado, vai pro outro. Aí depois tem uma mega descida. E nessa descida que a gente vai fazer um desafio aqui pra essa base secreta. Até porque sem a Ned Star, tá vendo que a gente bate na parede e não entra? Então, mais ou menos bem aqui na descida, vou estar subindo alguns blocos e colocando esse baú bem aqui do lado. E aí a gente já coloca a nossa chave aqui dentro. Tá, já quero estar testando pra ver se eu consigo tá pegando esse baú. Tá, beleza. Abri ele, peguei. E depois, com ela na mão, vai abrir essa passagem secreta. É, eu vou ter que começar a abrir espaço aqui dentro também. Eu não vou estar decorando aqui não. Eu vou manter essa estética aqui de caverna, porque o negócio fica muito bonito. Chegando nessas terras aqui do lado, substituindo por pedras, tanto em cima, tanto embaixo. A gente vai puxar o trilho aqui também. Aqui no meio, o baúzinho junto com a letra R do diamante. Bom, dá pra eu pegar essas pedras aqui também e dar uma decorada, porque aí vai aparecer um pouco mais aqui com esse buraco. Então, já vou colocar tudo aqui em volta também, aproveito, já fica mais bonito do que já tava. Nossa, essa estética
temática aqui ficou muito legal. É, fora porque tem um círculo dentro do Minecraft. Realmente isso daqui é uma base legal. Agora eu tenho aqui comigo um cacto. Mas esse cacto aqui não é comum não. Até porque eu consigo estar entrando dentro dele, se liga só. Não, é sério, se eu entrar no survival, nem mesmo assim eu tomo dano. Se eu colocar um cacto bem aqui no meio, cara, vai ficar muito na cara que é fake. Mas eu tenho uma solução. E com esse comando eu consigo estar transformando esse bioma de planície num deserto inteiro, olha isso. Bom, aí começa a parte mais complicada, que é começar a jogar cactos pra todo lado. E bom, depois de colocar bastante cacto, eu tenho que escolher qual que vai ser o fake. Tá bom, eu escolhi aqui. Agora o que eu preciso fazer é minha base aqui embaixo. Mas eu acho melhor deixar esse cacto com 2 de altura, acho que tá bom. E pra não ficar esse buraco aqui, o bloco que eu vou estar colocando aqui embaixo, que é de areia, vai ser fake também. Então, enfim, se eu passar aqui em cima, eu consigo estar caindo. E bom, já aqui embaixo eu vou estar colocando uma estética que parece até com deserto. Então, colocando algumas areias lapidadas aqui no telhado, um arenito, e colocando um enfeitinho aqui do lado também. Essa parte vai ser bem pequena, até porque não tem muita coisa pra estar fazendo. Coloca vários vasos aqui também. E já que a base fica dentro de um cacto, por que não fazer decorações de cacto? E agora sim a gente coloca o diamante da letra T. A gente acabou de sair do cacto pra ir pra uma base secreta feita de árvore. E bom, agora eu preciso estar achando nesse espaço aqui um local que tenha bastante árvore. O problema é que não pode ser essas árvores da jungle. Opa, calma aí que eu achei o lugar perfeito. Então, mais ou menos bem aqui no meio, eu coloco essa árvore. Bom, essa árvore tem um grande detalhe, porque ela tem botões. Então ela tem um meio que um desafio de você estar achando os botões no menor tempo possível. E conforme você vai achando, a madeira vai descascando. E depois que você acha tudo, simplesmente essa madeira vai começar a cair. Se liga só nisso. E revelando uma base secreta que vai ficar bem aqui embaixo. Eu quero fazer uma temática que seja parecida com a selva. E bom, a minha ideia dessa parede azul é ser representada no céu. Tá, se eu colocar alguns concretos assim, eu acho que vai aparecer umas nuvens, não vai não? Não ficou do jeito que eu esperava, mas eu tentei fazer o meu melhor. Pelo menos quem achar isso daqui vai ter uma recompensa. E é claro que eu vou estar colocando uma seta, né? Porque isso daqui pra mim é o mais difícil. E a próxima base secreta, ela vai ser extremamente complicada. Isso porque eu tenho aqui uma cama. E bom, essa cama aqui eu vou deixar bem sutil dentro dessa casa. E pra dar uma confundida, eu vou estar colocando aqui uma cama normal e essa cama que vai ser a nossa base secreta. Isso porque quando eu clicar nela, se liga só nisso, mano, abre uma passagem secreta muito louca. Porém, aqui não vai ter muito segredo não. A gente simplesmente vai fazer um corredorzinho com um baú e o último diamante que faltava. Cara, eu quero ver se alguém consegue estar encontrando isso. Mas agora eu quero ver se meu amigo consegue estar encontrando em 10 minutos todos esses diamantes. Levi, você tem exatamente 10 minutos, então boa sorte. Valendo! Tá, ok, tem uma casa aqui, uma setinha. Provavelmente tem uma coisa aqui dentro, né? Tá fácil pra você, hein? Eu deixei sinalizado. Sininho, tá no sino. Hurt, pode me dar o diamante. Você não viu que saiu nada, rapaz. Esse sino aqui é só distração. Ou não, né? Não sei. Opa! Deve estar por aqui. Certeza que tem alguma passagem secreta aqui, ó. Não tem, não. Opa! Achei! Achei um baú, pelo menos. Um livro? O que esse livro tá falando? Levi, você acabou de achar a primeira dica. Então é só isso, né? Você tem algumas dicas. Tá, tem um livro e tem... Ok, eu tô numa livraria, obviamente. Eu tô numa livraria, então deve estar algum canto aqui desse negócio. Pera aí, Hurt. Já sei, mano. Okay. Aqui tem um buraco aqui, ó. Tá acontecendo alguma coisa. Tem um negócio aqui, ó. Você tá achando que tem algo... Ih, rapaz. Uou! Ok, achei diamante. Achei um negócio aqui de diamante. Caramba, eu jurava que você não ia conseguir estar achando essa, tá? Tá, eu consegui. Opa, peraí. Esse diamante chama U. É, exatamente. A primeira letra, você vai ter que formar uma frase com esses diamantes. Então, vai lá, acha a sua próxima base. Tá, beleza. Tenho menos de 10 minutos. Acho que tenho 9 minutos agora. Tem uma seta apontando pra essa casa aqui. Provavelmente deve ter alguma coisa dentro dessa casa. Não tem nada nesse baú. Opa, aqui deve ter. Será que tem? Não tem nada. É, Levi, é bom você observar bem, porque tem bastante casa por aqui, né? Não tem só essa, tem bastante. Essa vila aqui até que é grandinha. Nossa, então deve estar em alguma casa, em algum desses baús. Não. Não, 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 não. Você olha já isso, velho. Olha esse baú. Tá, mas calma. Uou! Não, você tá de brincadeira que eu vou ter que abrir. Tá, tem vários diamantes. Exatamente. Exatamente. Não! Você vai ter que achar qual baú tá o diamante. Então, boa sorte, Levi, pra ficar abrindo todos esses baús. Nossa, mas o tempo tá passando, não acredito. Tá, deve ter alguma estratégia aqui. Vamos ter que ficar pegando de um por um, não é possível. Tá, deve ter algum baú aqui. Nossa, cara. É, Levi, todos os baús são iguais? É, a maioria, mas quando você vê que o baú tá diferente, você vai saber qual que é o diamante. Tá
Então você vai ter que ficar abrindo aí. E lembrando, tá? Seu tempo tá passando. Você tem menos de 10 minutos. Ah, tá, beleza. Tem algum baú estranho por aqui. Será que deve ter pra cá? Opa, esse baú não. Ah, aqui não abre, não tem nem problema. Tá, esse aqui, diamante. Eu tô tentando pegar todos os diamantes aqui, cara. Algum vai ter que ser o certo. Vai, tem baú aqui embaixo. Tem que lembrar disso aqui também. Tem baú no teto. Ok. Eu tenho quase certeza que o baú não tem todos esses diamantes. Então eu vou procurando de um por um e ver qual que aparece. Levi, vou falar pra você que, cara, tá na sua cara praticamente. Tá perto, tá perto. Esse aqui? Não. Não, tá na minha cara? Não, ele tava. Onde você tava? Opa, aqui. Não. Tá na minha. Levi, tá muito fácil. Tá muito fácil. Vou tentar ainda. Opa. Achei! H! Boa! Ok, consegui. Eu vou tirar todos esses daqui. Vou deixar. Eu tenho um U e eu tenho um H. Beleza. Se for a palavra que eu tô pensando, eu acho que eu já sei qual vai ser a frase. É fácil, né? Você já percebeu que tem algumas letras aí, mas você precisa estar achando todas pra estar completando. Tá, ok. Eu acho que deve ter demorado aqui uns 1 minuto e meio, então deve ter uns 7 minutos ainda. Exatamente. Deve estar alguma coisa nessa floresta. Eu não vou estar falando aí. Tá, floresta tem o quê? Tem caverna e tem árvore, óbvio, e animais. Mas eu acho que animais não dá pra abrir nada com isso. Olha, das três coisas que você falou, uma tá certa. Uma tá certa! Ok, beleza. Então deve ser ou árvore ou caverna, e eu acho que animal não é. Então, se for uma caverna, pode ser essa caverna aqui. Mas ela tá muito embaixo e tem água. Eu acho que não conseguiria sobreviver debaixo d'água por muito tempo. É, eu acho que... Bom, caverna não dá, né, Levi? Então, vou te dar uma dica pra estar ajudando, já que tem várias dicas. Tá na árvore. Tá numa árvore. Ah. Tá, ok. Então, deve ter alguma árvore por aqui que deve ter, sei lá, uma alavanca ou alguma coisa de redstone pra abrir uma passagem secreta. Certeza. Vai, Levizão, seu tempo tá passando, viu? Ai, tô tentando encontrar alguma coisa... Opa, uma ovelha morreu aqui, então deve estar perto. Certeza que deve estar perto. Ela deve ter aberto aqui alguma... Ou foi o cachorro? Acho que... É, eu acho que não tem nada. Tô criando coisa na minha cabeça já, Rutger. Ó, mas se você observar bem... Opa, que é isso? O quê? Não, isso aqui é um botão. Caramba, como você achou esse botão, velho? Aperta de novo. Aqui atrás. Ai, caraca, tem um tempinho, eu acho ela. Ai, caramba, cadê a outra? Aqui. Uou! Abriu. Caraca. Ah, beleza, tomara que não tenha nenhum baú. Beleza, isso aqui é bom. Tem um, tá, tem um I e... acho que a palavra tá sendo quase concluída. Tá, tá, faltando um pouco. Poucas letras pra você, Levi. E parabéns, viu, mano? Que você realmente é muito bom em achar base secreta. Ah, pelo amor de Deus. É porque eu crio vários, tá? Eu tenho vários no inventário. Você já tá treinado, então, né? Já tô estudado, Hurst. É diferente. Tô estudando. Ó, peraí. Tem uma montanha russa aqui? Essa daqui, cara, nenhuma base secreta é, tá? Mas você vai ter que entender do que não é uma base secreta? É, e não é. Tá, tem uma chave. Uma chave que é uma estrela do Andy. Exatamente. Tá, opa, tem uma alavanca. Já encontrei a alavanca, uma alavanca aqui. Ô, Levi, não é isso? Mas não tem nada a ver isso daqui. Não tem nada a ver? Pera aí, tem um carrinho. Tem um carrinho. Exatamente. Tá, se eu colocar o carrinho aqui e for andando. Ah, mas o Hurst, eu acho que eu tô perdendo tempo aqui, cara. Tá, e eu não vou te ajudar, tá? Eu acho que tem um... te atrapalhar. Não, ah, eu vou ficar aqui enquanto eu tô aqui, ó. Eu vou de boa. Pera. Ó, tá divertido isso daí, pelo menos, né? Ah, cara, eu acho que eu tô perdendo tempo. Por que que eu tô aqui, ó? Tá vendo uma parede? Pera aí. Tem uma parede aqui, tem uma parede, e calma, é a cor aqui da pedra, tá diferente dessa cor aqui, cara. Então quer dizer que essa chave pode ser... Uou, que letras são essas? Tá, já sei, Hurst. Vou pegar isso aqui de novo e vou tentar fazer o seguinte, eu vou tentar vir aqui de novo, com a chave na mão, vou tentar ver... Não, calma aí, você é um gênio? Que uou! Isso, cara? Sabia que tinha alguma cor aqui estranha. Tá, eu tenho o H, eu tenho o I e eu tenho o U. Com certeza é uma palavra que eu já sei, cara. Agora é só voltar aqui de boa, com a chave na mão, e ele vai abrir a... Eu acho que não abriu não, Levi. Você vai ficar aí por esperar sempre, rapaz. Porque não, tá falando, me tira daqui. Tá bom, vem aqui, Levi, eu vou te ajudar, vem. Obrigado. Boa. Ok, quanto tempo ainda falta aqui, Hurst? Você tem exatamente 3 minutos. 3? Exatamente. Ai, cara, ok, eu tenho falta alguns diamantes ainda, mas tem um negócio ali, uma seta, no meio do deserto, e tem uns cactos. Tá, beleza. Deve ter alguma coisa com esses cactos, porque não é normal ter tanto assim junto. É, no deserto normalmente tem cactos, né? Mas eu vou te falar uma coisa, Levi. Teve um erro técnico que aconteceu aqui. Teve um erro? Teve. Porque você tava em cima de um buraco e eu acho que é essa a passagem secreta. Na verdade, era pra ter um cacto invisível aqui, só que ele ficou tão invisível. Ficou invisível demais, mas... Exatamente. Oh, tem um T! Então, a palavra que eu tô querendo fazer é certa, ó. Eu boto o U aqui, o R aqui e falta... O G! Falta o G, Hurtig. Tá, falta o G de Hurtig e... Tá, Levi, eu vou te ajudar um pouquinho. Toma. Por favor. Eu preciso de areia.
Aê, tranquilo. Só falta um diamante pra eu conseguir completar o seu nome, cara. Exatamente. E essa daí é a mais difícil de todas, porque, enfim, ela já tá em algum lugar que você já foi. Já tá em algum lugar? Ok. Eu fui ali, não tinha mais nada. Ali também não tinha mais nada. Só pode ter sido... Ok, na livraria tinha muito... Não, na livraria não. Naquela sala de baús. Tinha muito baú de diamante. Será que eu esqueci alguma coisa? Olha, Levi, você tem certeza disso? Você tem pouco tempo, tá? Muito pouco tempo, inclusive. Tá, beleza. Eu não vou lá de novo, porque eu acho que só tem um diamante em cada um local. O Husky é esperto. Ele não colocaria dois diamantes juntos. Eu não sei, né? Mas, assim... Ou será que você não é esperto, Husky? Tô com medo agora. Será que eu sou ou não sou? Não sei. Vou tentar abrir todos os baús pra... Aqui não tem baú. Vai que aparece um outro baú aí que aparece outra coisa. Ou tá na árvore. Não sei. Você repetiu. Você não tem tempo de ficar abrindo todos os baús, cara. Procura aí. Ah, cara, como é que eu fui encontrar isso aqui? Tá, aqui tá aqui o baú certo, que eu já entrei nele. Aqui tem o quê, gente? Aqui não tem nada, caraca! Tem que achar, Levi. Assim, o negócio tá fácil. O que falar? Na hora que você vê o local, você já vai perceber que o negócio tá diferente. Tá, deu uma dica? Tem nenhuma dica? Ó, uma dica é que você tá muito frio. Tá muito melhor, frio? Melhor você parar de ir pra esse lado e vir pro outro. Tá, ok. Ali tem mais casa, eu vou ver se eu consigo ir pra aquele lado ali. Tá mais frio também? Aí eu já dei uma dica já, hein, mano. Pera. Ah, beleza. Tá meio estranho, porque... Calma. Não, Levi, aí daqui tá mais normal de todos. Todas as casas têm cama amarela e essa é a única cama branca que tem aqui. Não, tô viajando. Tá mesmo. Já tô começando a viajar, ô Horst. Levi, tá faltando pouco tempo, Levi. Ó, eu vou dar uma dica. Pouco tempo? Boa, vai. Está perto dos caldeirões. Está do lado de caldeirões aqui na vila. Ah, ok. Do lado dos caldeirões? Beleza, caldeirão é aqui. Opa. Será que tá embaixo dos caldeirões? Não, caldeirão é uma dica. Caldeirão é uma dica já? Que tá na redondeza, né? Tá por perto. Tá, entendi. Ok. Será que tá em cima da casa? Não é possível. Levi, seu tempo tá acabando. Tá muito próximo de acabar, velho. Ah, calma aí. Já tô quase. Tá, ali tem um negocinho de ovelha. Aqui não tá, beleza? Aqui mano, nas ovelhas também não tem nada. Será que tá aqui embaixo? Eu vou tá ganhando essa, Levi. Eu vou tá ganhando essa, moleque. Não! Eu tô quase. É só eu ver... Não tem nada aqui também. Levi, tá muito na sua cara. Muito. Será que tá aqui embaixo desse negócio aqui de plantação? Opa. Não sei, tipo, tá muito na sua cara, sabe? Tipo, facinho assim mesmo. Fácil. Caraca, eu já vi tudo aqui, não tem mais nada. Cara, ai, tá perto de você, mano. Ou será que tá... Não, não é numa caverna que tá aqui. Não, Levi, não tá numa caverna, mano. Ah, meu Deus, eu tô sentindo... Pera, eu caí aqui dentro. Pera, tem alguma coisa aqui dentro? Ou não... Eu tô viajando, já tô criando coisa na minha cabeça, Hurt. Levi, eu não sei de onde você tá inventando coisa, você tá inventando base secreta onde não tem. Cara, não acredito, tá aqui que eu sei. Tô sentindo o cheiro de diamante, cara. Pera aí, Hurt. Aqui tem duas camas, não era pra ter duas camas. Achei! Uou! Eu sabia que tinha alguma coisa estranha com a cama. Não é possível, mano. Consegui completar seu nome. Ô, de verdade, Levi, eu achei que você não ia achar, não, viu? Nossa! Cara, eu falei que tinha alguma coisa estranha com as camas. Falei que tinha alguma coisa. E se você gostou desse vídeo, não se esquece de estar me seguindo lá no Instagram e também de se inscrever aqui nesse canal. Vamos chegar a 1 milhão de inscritos, hein?